É, desse jeito aí, ó. Força na magrela, força nas canetas. Fala pessoal, beleza? Não repare o fôlego aí, mas é força de morro aí. Só no pedal. Uma mão aqui e a outra câmera. Olha, esse vídeo aí vai um resumo aí pro canal na área de tecnologia, sites, redes sociais, vídeos. É, hoje é 31 de dezembro 2023. Dez e quinze da manhã. Subindo o morro da escola agrotécnica. Rumo lá no Mirante do Javali. Já vou ter que parar daqui a pouco. Mas isso aqui vale um like, né? Vale um like, vale compartilhar esse vídeo aí com mais pessoas que gostam de fazer natureza, acampamento, pescaria. Esse canal tem tudo a ver com isso, né? Abre aspas. É um canal de tecnologia, mas quando eu posso, faço isso também. Se envolvam com a natureza. Não fica sentado na frente de um computador, num escritório, quatro paredes pra ficar vendo o mundo passar pela janela. Mais uma morreba que eu vou ter que parar. Depois eu continuo. Dá o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra ser avisado aí sobre novos vídeos. Valeu! Dá o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ser avisado aí sobre novos vídeos. Valeu. Bora, tem mais caminho ainda pela frente. Diz a Bíblia, a palavra de Deus, enquanto houver vida, há esperança. Chegando aqui em cima, pessoal, na Escola Agrotécnica Federal. É. Aqui é a descida, tá? Eu vim dali pra cá. Virar
a câmera aqui. Ali em cima, ó, já dá pra observar o IFC. Isso aí, ó. Salmo 121 vai dizer: olho para os montes, me pergunto, de onde virá o meu socorro? Socorro vem do céu, do Senhor Deus, que fez o céu e a terra e tudo que aí existe. Olha isso, pessoal. Que maravilha, hein? Ó, ele estava daquele lado lá atrás, ó. Ali. É, uma plantação de milho aqui, ó. Ali do outro lado também. Que beleza isso. Show de bola. É. Propriedade particular, chegando aí já no mirante. É desse jeito. É simples assim. Mais um pouquinho da trilha aí, ó. É. Tá vendo que agora tem uma sombrinha. Cara, pensa que tá quente, meu. Sobe e desce aqui também, que é um solavanco, faz parte. Melhor do que a BR, toda lisinha, né? Tu tá na natureza. É desse jeito aí, ó. Como eu tava comentando antes, pessoal, aproveitar que aqui é descida, é mais fácil para falar, não ficar cansando tanto.
se inscreve no canal aí, dá um like, ativa o sininho para ser avisado sobre novos vídeos aí. Eu gosto muito dessa questão de natureza, pedalar, acampar, pescar, e trago isso tudo para um pouco da área de tecnologia, porque você acaba, eu na verdade, né, trazendo essa tecnologia para conhecimento das pessoas aí. Então meu canal é, fala sobre tecnologia, é imagem, edição de foto, edição de vídeo, mas também gosto de diversificar um pouco, trazer um pouco da pescaria, essas aventuras aqui no meio do mato aí, ó. Que é bacana. É. Mais uma descidinha aí. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo aí com os amigos, familiares. Aqui nós estamos indo pro Mirante do Javali. O carrinho aí na frente. Falar um pouco aqui da cidade, da nossa região, Alto Vale. Fica aqui em Santa Catarina, cidade de Rio do Sul. Olha só, falei que eu gosto de pescaria, né? Eu já tinha vindo aqui outra vez também. Aí o proprietário comentou comigo que tem uma lagoa aqui na frente, nós estamos inclusive chegando nela aqui, ó, aqui no cantinho. Ele disse que aqui é o lar das traíra, taraíra. Vou até dar uma parada aqui para dar uma olhada melhor. Olha que lagoa bonita. Já tem algum tempo essa lagoa aqui. E aqui, pelo que eu sei, é o paraíso das taraíra. Ou traíra, como o pessoal costuma dizer. Comenta ele que uma vez tinha umas marrequinhas andando em cima da água. Depois só viu as carcaças penduradas por aí. É. Traíra comeu, né? Taraíra. Ali, ó. Trilha. Aí aqui na frente agora já estamos quase chegando. Estou quase chegando. Aqui só para mostrar. Daí ele disse, ó, pode pescar aí. Só não te garanto que tu vai pegar elas. É. O lugar é bacana. Ali atrás no canto daria... aquelas árvores ali daria para fazer uma, montar uma barraca. Entra com o carro aqui assim, ó, acampa aí de noite. E é breu aqui, tá? Aqui em cima não tem energia. Tem para quem fica mais ali para frente ali no mirante, lá tem energia, claro, mas aqui é um breu só. Aí tu pega uma noite bem estrelada assim, ó, é bonito. Esse é uma parte aqui do Alto Vale, Rio do Sul, Santa Catarina. Olha o reflexo aí do céu na água. Que bonito, hein? Valeu! Se vemos ali na frente. Agora chegando aí na frente, pessoal. Eu já vou mostrar também a vista. Bem cuidado aqui. Centro de treinamento de mini golf. Olha aí. Show de bola, hein? É. Aqui na frente estamos chegando. Pagar uma taxinha aí para poder manter o lugar, né? Como é uma propriedade particular, então é interessante estar ajudando aqui na manutenção. É. Chalezinho aí. Aí, ó, pessoal, chegando. Aí, ó.
Aleluia, glória a Deus. Aqui é um negócio para se balangar. E aí, ó, em primeira mão, em primeira vista para vocês, fazendo um tour aí. Chegamos junto. É desse jeito. Como eu digo, é simples, simples, simples assim. Essa é a vista da nossa cidade aí. Bacana, hein? Chega mais um pessoal aí já também. Legal. Videozinho aí pra, em primeira mão para vocês. Daqui a pouco eu vou fazer outros take aí também. Gravar mais um pouquinho. E poder mostrar um pouco da cidade. Valeu! Aí, ó, pessoal. Fazendo um 180 aqui pra vocês. Agora fora da magrela e da bike, mostrando um pouco aí da nossa região. Vou focar aqui mais no infinito. Olha só que bonito aí. Aqui em cima tem alguns chalés aí para curtir. Tem um balanço aí. Aí também. É. Cidade Rio do Sul aí, ó. Aqui embaixo aqui, ó. Aqui é a van. Pra quem não se localizou ainda, onde é que a gente tá. Aqui é o Mirante do Javali, tá? Só pra você entender. Lá em cima, aquele morro ali. É o Morro da Boa Vista, das Antenas. Aquele lado lá fica Ituporanga. Ali assim é a Estrada da Madeira. Tá? Logo aqui embaixo passa a BR, que é o Fundo Canoas. Lá atrás no fundo, assim, não sei se dá pra ver aqui assim, ó. É, aqui assim mais ou menos. Tem um pico lá bem alto. Não é por nada, mas eu creio que isso aí seja lá aquela entrada que vai para o Tarcílio Costa, que tem aquele pico bem alto, passa Pouso Redondo. Aí quando você está lá em cima, depois da Serra da Santa lá, mostra aquele pico bem alto, que a gente consegue ver de longe. Se alguém souber aí no vídeo, se já presenciou isso também, já observou isso também, enfim. Eu já observei isso várias vezes, inclusive daquele morro ali. Eu moro mais ou menos ali assim, ó. Ali assim. Do outro lado lá. É. E aqui é a entrada de Rio do Sul, aqui embaixo. Ali é a rodoviária. Pra lá é o litoral. Vamos dar uma campeada aí pra frente. Olha só. Não tire nada além de fotos. Mantém limpo. Além de pegadas. Caloria. Aqui está uma canoa. Aqui é a estrutura que a gente consegue ver de longe. Já tem um pessoal aí também. Uma grela ali, ó. Trouxe eu até aí. Estamos lá na foto aí. Lá tem mais uma opção para poder ver também. Aí, ó. Talvez o áudio aqui não está muito bom, porque eu acabei não trazendo o microfone junto. Mas o que vale é
a intenção de poder estar filmando, trazer esse conteúdo diferente aí pro canal também. Ali embaixo é o rio, veja só a curva que ele faz, olha lá como tá cheio de coisa no meio do rio lá, areia, pedra, e é por nada que enche tudo de água aí sempre, né? Olha só que bacana. É um vídeo diferente, hein? Trazendo mais informação aí da nossa cidade. Aqui embaixo também, ó. Olha. Esse é o Alto Vale no Itajaí. Olha o tamanho desse vale. Olha só, estando aqui mesmo para poder sentir essa maravilha da natureza, essa perfeição que Deus deixou aí para nós. Essa é a nossa cidade, né? Nosso berço. Nascemos aqui. Temos negócios aqui. Hoje o negócio, o trabalho é todo online. Na área da informática, com criação de conteúdo, criação de fotos, vídeos, edição de fotos, vídeos, sites, redes sociais, Facebook, Instagram, e um pouquinho mais desse mercado que está em crescente, ainda mais agora com a inteligência artificial. Olha só, ali assim mais ou menos. Não sei se eu estou apontando certo aqui, no celular não dá para ver muito bem, mas eu creio que aqui assim tem aquela igreja católica ali no centro, né? Ali também tem aquelas duas torres gêmeas que o pessoal fez aí, né? E é isso aí, ó. Então, eu peço para quem está assistindo esse vídeo aí, está assistindo até agora também, já peço que deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, para ser avisado aí sobre novos vídeos aqui do canal também. Como eu disse já no início, é um pouco diferente do que eu venho trazendo sempre, que é a área de edição, fotos, vídeos, né? Mas aqui é para mostrar um pouco da nossa cidade também, fazer um tour diferente. Lembrando que hoje é 31 de dezembro de 2023, último dia do ano, um domingo. Eu venho aí, ó, fazer o que tem de melhor, curtir a natureza, curtir essa paisagem, essa maravilha aí da natureza que Deus nos proporcionou. Isso me fez lembrar agora um versículo, um capítulo também da Bíblia, que está lá em Salmos, Salmo 121, versículo 1 vai dizer: olho para os montes e me pergunto, olha quanto monte, eu me pergunto, de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor. Vem do Senhor, que fez o céu e a terra. O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. E tudo que aí existe. Esse é o verdadeiro socorro. Ele vem do céu, de Deus, o Criador disso aqui tudo. Muitos talvez não aceitam, não entendem, não conseguem compreender. Mas permita que Jesus faça morada no seu coração. Assim como eu permito que Ele faça morada, sim, no meu coração. Permita que Deus bata a porta, Jesus bata a porta e faça morada, não visita, faça morada. E a partir do momento que ele faz morada, é para sempre. E aí coisas inimagináveis nos serão reveladas. É a palavra que diz. Jesus disse que viria e veio. Jesus disse que voltaria ao Pai, que morreria, morreu e voltou ao Pai. Ressuscitou. Ele disse que seria ressuscitar, que iria ressuscitar e ressuscitou. Agora, a última é, ele disse que voltaria e voltará para a honra e a glória de Deus. Amém? Fiquem aí com mais um pouco dessa
vista da cidade aí, essa região. Vou lá tomar uma água que agora o sistema tá pedindo. Radiador esquentou. Litoral. Ituporanga. Ali mais ou menos indo em direção a Lages. Chapecó pra lá. É. Aqui mais ou menos em direção ao norte. E é desse jeito. É simples. É simples. Simples assim.